truta tá longe, mano. Vou levar o cara lá na rodoviária não. Achou não, põe aqui, bora. Vamos ali. Vamos levar o rapaz ali na BR, pelo menos, né? Chegou na BR, não tem como errar, não. Sinal vermelho. Vamos esperar, né? Vou te deixar lá na BR e tu chega lá. Ajuda a galera, rapaziada. Motoboy tem que se unir. Tem que se ajudar aí. É uma rapaziada que não ajuda ninguém. Tomara que não chame agora, né, o papai iFood. Deixa eu dar o grau aqui. Ensinar aqui o rapaz onde é que fica a BR. BR, pra rapaziada que tá de fora, é como você chama na Europa de autoestrada. Pra gente aqui é BR. As academias tudo fechadas. Vamos que vamos, senhoras e senhores. Se você já fez uma boa ação do dia. Opa, buraco terrível, mano. Isso acaba com a minha moto. Chega ali e ensina o cara como é que anda. Ou onde é que ele vai. Aqui é a Fusan. Pronto, aqui dali ele já sabe chegar. Olha um guerreiro aí a pé. Ou de bike. A pé, ó. Parceiro, tu vai aqui, tu vai ver um viaduto, isso, e só em frente, mano, você vai achar, vai estar do teu lado direito, beleza? Valeu. É isso aí, rapaziada, TMG, aquele abraço, valeu.